Muito bem. As apostas para essa luta estão nesse momento encerradas. Fechamos. Temos aí 41 mil pontos. Meu amigo, 48% apostando no The Dark Lord, 52% apostando no Radief. Jesus, vamos nessa! Domadora despertada, Berserker despertado. Muito bem. A Jeff vai para cima ali, já viu o Void, se afastou rapidamente. Tiro móvel, bateu na defesa. Bateu ali no iframe, não conseguiu fazer nada. É uma luta de muita paciência pro Berserker. Não pode afobar muito. Afobou, foi para dentro do Void, conseguiu escapar rapidamente ali. Deu um grab, super armadura, saiu no sacudir. Escapou por pouco. Lá vem buff da Awakening já, Radief não quer brincadeira, Domadora já no chão, lá vem a Onda Ancestral, pode ser o final desse round, a Domadora puxa o escapar com 15%. Buff da Awakening ainda tá ativa, a Domadora já voltou e tiro na cara, é a chance do Radief de levar esse round pra casa. Aproveitar esse buff da Awakening vai fazer toda a diferença. A Domadora vai escapando, ele vai pra cima, vai tentar o grab. O Void fica ali na cara dele. O buff da Awakening já deve ter acabado agora. A vantagem inicial tá na mão do Zerker de qualquer forma. A Domadora vai ali com cautela também. Temos o grab. Zerker no chão. Nem adianta tentar segurar o dano porque o burst da Domadora é gigantesco. Tá tudo igual agora, nenhum dos dois mais tem um escapar nas mãos. Quem for pro chão agora não levanta mais. Tira o móvel, olha o grab. Não conseguiu conectar o grab, conseguiu escapar ali do Void com o salto do gigante. A Jeff vai tentando ali usar os seus tiros de longe. A luta de perto não é vantagem para ele. Mais um tiro móvel não conectado. Chegamos ao minuto do combate. O HP desce para 50%. Onda Ancestral jogada ali no vento. A Domadora escapa. Ele vai tentando jogar um debuff. Olha o grab chegando ali no salto do gigante. Animação longa demais. A Domadora reage rapidamente. E greba ali o Berserker. Explodindo o restante de HP que ele tinha. Um vacilo do Radief. Tava perto demais. O salto do gigante ali apenas em super armadura. Deixa o caminho aberto para o The Dark Lord, que não vacila, reage muito rápido e leva o primeiro round. Vamos para o segundo. Mais um engage da Domadora, tira o móvel pra cima dela, olha o iframe gigantesco, o Radief nem tenta ir. O Radief vai tentando avançar ali, vai tentando puxar um grabzinho, tirar um grabzinho da manga. Grabar uma Domadora sem dar um CC antes é bem complicado. Olha o tiro móvel, entrou, é a chance dele. Foi pra cima, a Domadora sai da rigidez antes que o Radief pudesse chegar. Buff da Awakening ativo de novo. A Domadora vai segurando ali o dano, vai se protegendo dentro do Void. O Radief vai pra cima, tenta o grab, não conecta nada. A Domadora bota ali as costas na parede. Tá no chão, gastou a onda ancestral. Mesmo assim, a Domadora puxa o Vzinho dela. Talvez não precisasse ter visto, mas foi tão rápido ali, não deu pra ver realmente o Radief usando a onda ancestral à toa. Tá no chão, é a chance do Radief agora, a onda ancestral não deve estar de volta ainda. Ele vai pra cima, temos um grab, vamos ver o que ele vai fazer agora, se vai conseguir finalizar. Tem pouco espaço de tempo, ele acaba sendo grebado ali, afobou. Faltava só um pouquinho pra finalizar, só faltava aquele soco, vamos que dá, mas a Domadora não deixa. Grab puxado, tá tudo igual agora. Nenhum dos dois mais tem o V nas mãos.
Temos outro grab no salto do gigante. Mais uma vez o Rajeff punido na mesma skill. O salto do gigante é super armadura do início até a metade da animação. Ainda é possível que o Zerker seja grabado mesmo no alto. É uma skill complicada. A domadora consegue ali aproximar-se muito rápido. Mais uma vez o Zerker é punido na mesma skill. E mais um round fica na mão do The Dark Lord. 2-0 para a domadora. Tira o móvel do Rajeff, ele não entra. A Tamiya foi pra cima, caiu de cara. Quem grebou primeiro foi o Berserker ainda, rapaz. Onda ancestral na cara, o Zerker não tá de brincadeira. Não quer saber de combinho, Michuruca já soltou logo uma onda ancestral pra prolongar o combo. E a domadora já puxa o escapar rapidinho. Pra não dar tempo do lobo chegar, meus jovens. Pra não ter essa. Primeira vantagem novamente na mão do Zerker. Olha o Void, perigoso. A Jeff dá um grabzinho ali de cara. Super armadura, conseguiu se safar. A domadora vai chegando, o grab dele não entra de novo nela. A domadora vai pulando agora. Parece que ela tá um pouquinho mais confiante. Tá avançando um pouco mais. A Jeff vai pra cima, tenta ali o engage depois do salto do gigante. Sem sucesso. A domadora vai se defendendo ali. Vai se defendendo um pouco nas estruturas. Tira o móvel ali de novo, jogado no vento. Lá vem o buff da Awakening. Berserk vai começar a dar seus tiros. Domadora no chão. Onda ancestral pegou. É a chance do Rajeff. E ele leva o primeiro round dele. A domadora não consegue puxar ou escapar. Ele deixa agora para utilizar ali o buff da Awakening. Mais pro final do round. Rajeff só tá conseguindo ali causar algum transtorno pra domadora com o buff ativo. Dessa vez ele conseguiu ali finalizar o round. Aproxima um pouco mais o placar. 2-1 ainda. Ainda tem luta, minha gente. Ainda tem luta. Vamos para o quarto round. Tira o móvel, foi pra cima ali, tentou o grab, perigoso ao sapo do gigante novamente. Dessa vez a domadora não puniu. A Jeff dá o bait ali com o salto do gigante, finge que vai pra um lado, vai pro outro. Tira o móvel, entrou! Olha o grab, se fosse eu puxava o V. Mas... puxou o V, V bugado, o Rajeff ali parece que percebeu, conseguiu escapar a tempo, primeira vantagem novamente na mão do Berserker. Tirambaço de longe, artilharia de fogo não entra. Tira o móvel entrando de novo, não conseguiu prolongar ali com elevação, a resistência agora ajuda ali a domadora. Se ela sobe no elevação, a onda ancestral estava prontinha para explodir o HP dela. O RNG deu aquela ajudinha. Rajeff empolgou, foi pro meio do Void ali, abusado. Entrou, bateu, saiu de novo. Intacto, a domadora não consegue conectar nenhum grab. A domadora agora já começa a ficar um pouco mais na defensiva, vai deixando o Rajeff dominar um pouco mais o round. Foi pra cima ali, tentou o grabzinho dele. Tira o móvel jogado. Era a domadora avançando, tentando ali o grabzinho dela também, sem sucesso. E daqui a pouco o miojo tá pronto, hein?
Se continuar assim, o miojo vai ficar pronto de novo. A domadora não pode ficar muito na defensiva também, não. Um minuto de combate. Lá vem o Grab, nem vai precisar utilizar o miojo, talvez. Lá vem o Ancestral e aquele abraço. O Radief agora faz a jogada que pode salvar essa partida para ele. Ele consegue a finalização sem ter que utilizar o buff da Awakening. Ele começa agora o último round decisivo com o buff nas mãos, o que é um problemaço aí para a domadora. Um vacilo que ela deu, pulou nos braços ali dele. Rapaz, podemos ter uma virada aqui, hein, jovens? Podemos ter uma viradinha aqui, hein? É possível aí uma viradinha. Radief com um recurso fortíssimo contra a domadora agora disponível. Vamos ver se ele vai começar já utilizando, se vai esperar um pouco mais. Tira o móvel ali jogado, domador escapa do primeiro, Void defendido também. Radief tá esperto ali com a skill. Tira o móvel conectado, lá vem o grab. Era tudo que o Radief precisava. Só precisa agora prolongar, lá vem a onda ancestral. A domadora não tem escolha. E olha quem vai vir agora. A gente já sabe quem tá chegando. É ele, é o buff da Awakening. Radief vai sentindo o cheirinho da vitória. Tiro na cara, foi pro chão. Não tem mais a onda ancestral. Não tem como finalizar. O tiro continua comendo. A domadora vai tentando se defender. O lobo ali vai servindo como um bloqueio, mas o tiro não para. Radief vai pra cima. A domadora vai escapando, mas não tem como. É tiro, porrada e bomba. E a vitória fica ainda na mão do senhor Radief. 3-2 de virada, meu amigo. Aí sim, garotinho. Zercão, então, agora vai pra cima. Brabíssimo. Vai enfrentar aí. Quem que ele vai enfrentar? Vamos dar uma olhada.